Olá, bem-vindo, bem-vinda. Eu sou o Rogério. Vou falar mais uma vez aqui sobre o concurso público de São Caetano do Sul, que teve uma novidade, que foi a qual? Você lembra do último vídeo que eu fiz falando a respeito das cotas raciais, da questão do Ministério Público tentado no meio? Enfim, é disso que eu vou falar. Realmente, a prefeitura teve que fazer uma nova convocação aí dos candidatos cotistas para as cotas raciais, os negros declarados, né? E teve que fazer sim a convocação de todos que, pelo que eu percebi, né, de todos que obtiveram o avanço, vamos dizer assim, para as próximas fases. Bom, no Colabora Concursos eu deixei lá a convocação na íntegra, tem o PDF lá para você baixar, para você ficar por dentro do que está acontecendo, até mesmo para que você consiga fazer o acompanhamento, caso você seja um desses candidatos cotistas que foi aprovado no concurso público de São Caetano, tá? Então dá uma olhada lá, tá na descrição do vídeo aqui. Eu vou resumir aqui o que tem na postagem. Lá diz o seguinte: ficam convocados para a realização do procedimento de heteroidentificação os candidatos relacionados abaixo, autodeclarados como negros no momento da realização de suas inscrições, de acordo com o edital de 2023. E diz o seguinte: o procedimento de heteroidentificação ocorrerá exclusivamente no dia 24 de março de 2024, ou seja, no próximo domingo. Então, estou gravando esse vídeo aqui nessa quinta-feira, ainda calorenta, tá? No, na sexta deve estar frio, mas enfim. É em caráter de urgência. Eu ia falar sobre outros concursos, sobre outras questões, mas esse veio assim em cima da hora, já para comparecer no domingo, e diz o seguinte: quem não participar do procedimento de heteroidentificação, foi convocado e faltou, será eliminado do concurso público. Por isso que o vídeo é bastante urgente e eu estou fazendo para vocês aqui na correria, correria mesmo. Então, no dia 24, agora, no domingo, esse procedimento de heteroidentificação vai acontecer na EMF Ângelo Rafael Pellegrino. Fica na Estrada das Lágrimas, 1656, em Mauá. Mauá, no caso aqui, Mauá acho que é um bairro. No bairro Mauá, em São Caetano do Sul. Tá? Então, o endereço é Estrada das Lágrimas, 1656, o bairro é Mauá, mas a cidade é São Caetano do Sul, tá bom? E eu fiz uma contagem, até para a gente ter ideia de quantos foram convocados para esse procedimento de heteroidentificação. Então, agente administrativo, 23 convocados, agente de trânsito foram 2, analista de sistema, 2, assistente administrativo foram 47. Assistente administrativo especializado em Libras, 1. Aí teve auxiliar de primeira infância, 122 convocados. Engenheiro civil, 1. Inspetor de alunos, 14. Merendeira, 141. Aí vem os professores de educação infantil, PEI, 206. Professor de ensino fundamental, 155. Professor de artes, 3. Professor de educação especial, 14. Professor de Geografia, 7. Professor de História, 14. Professor de Matemática, 3. Professor de Português, 8. E psicólogo, 1. Aqui, de convocados para o procedimento de heteroidentificação, tá? Aqui estão falando das cotas raciais, certo? Agora eu quero falar sobre algumas reclamações que os aprovados estão alegando, tá? Tanto os cotistas como quem é da ampla concorrência, quais as reclamações? Qual que é a principal reclamação aqui que eu vejo que está recorrente nos grupos? Bom, estão reclamando que tem gente sendo convocada pela segunda vez. Então já teve uma convocação de heteroidentificação antes, tá? Lá nas primeiras chamadas, e tem gente que vai ter que ir de novo, fazer a aferição de novo. O procedimento de heteroidentificação pela segunda vez. E o que o pessoal do grupo, os membros do grupo, julgam grave é que na primeira convocação teve gente
que faltou, que não compareceu ao procedimento de heteroidentificação. E pelas normas e pelas regras do edital do concurso, esses que faltaram deveriam ser excluídos do concurso público. Acontece que chamaram todo mundo de novo, independente, até mesmo os ausentes foram convocados. Então, a nova convocação é como se tivesse a convocação do zero. Eles desconsideraram aquele procedimento de heteroidentificação e vão fazer outro. O conselho que eu dou, você é uma pessoa experiente. Professor, eu já fui e fui aprovada na outra. Vai de novo. Vai de novo, dá uma olhada no edital de convocação, tá? Vai com a documentação que eles estão pedindo. Vai lá de novo, porque se você não for pela segunda vez, vai dar problema. Então, o conselho que eu dou é que vá, e quem não for vai ser eliminado do concurso público. O edital de convocação está bem claro, bem lúcido, nesse sentido de que se não for, está fora mesmo. Todo esse processo aconteceu porque o Ministério Público cutucou a prefeitura, vamos dizer assim, deu uma orientação, na verdade, de que deveria ser olhado com cautela essa questão das cotas raciais, porque não teve a proporção, né, dos cotistas. Então, por isso, essa nova chamada, chamando aí praticamente todo mundo, pelo que eu entendi, né? Porque assim, por que você não tem certeza? Por que, gente? Se você for ver as publicações da banca organizadora, Idecan, são completamente confusas. É o concurso mais bagunçado que eu vi até hoje. Eu nunca vi nada confuso. É difícil, você entra no site, você não acha nada. É o caos. É o caos. Então, até peço que, se eu estiver enganado em algum sentido, de você falar assim, não foram chamados todos. Comenta aqui. Comenta, porque, no meu entender, a percepção que eu tenho é que todos os candidatos cotistas que foram aprovados, habilitados aí, estão sendo convocados. Caso contrário, comenta aqui, porque eu também não tenho total certeza, porque essa banca organizadora é confusa. Agora, da convocação é certeza. Na descrição do vídeo tem o link, vai estar a convocação lá e bastante gente, 764, numa leva só. Alguns, né, vamos dizer, 400 às 7 horas da manhã e mais 300 e pouco às 9 horas. Não sei, 9 horas, eu não sei se vai dar conta, mas eu acredito até que essa chamada grande, tudo no mesmo dia, tudo de manhã, deve ser porque eles imaginam que, provavelmente, muitas pessoas vão acabar não indo, porque o concurso vai passando e acontece mesmo as desistências. Tem até a questão do concurso público de São Paulo, Prefeitura de São Paulo. Alguns professores já começaram a assumir, pelo que eu estou sabendo aí. Então, muita gente vai cair fora. Falar em São Paulo, professores assumindo, em Santo André, tem bastante gente que está no procedimento de admissão e disse que pretende sair fora também. Então, quer dizer assim, essa chamada que teve de Santo André, agora mudando totalmente, né? Essa chamada que teve de Santo André, muita gente que até mesmo entregou a documentação vai desistir, não vai assumir o cargo. Então, a prefeitura vai ter que fazer novas chamadas. Essas informações, essas oficiais que eu tenho aqui, até porque, né, gente, eu conheço muita gente. Então, algumas pessoas que eu conheço estão dentro desse procedimento, né, desse processo de admissão em Santo André. Por isso que eu fiquei sabendo dessas informações aí. Bom, teve a questão no Ministério Público, mas a Prefeitura de São Caetano disse uma outra coisa. Disse que essa convocação, na verdade, é porque precisaram aumentar a quantidade de aprovados no concurso mesmo, porque as escolas municipais de São Caetano do Sul estão agora com período integral. Então, por ela ficar de tempo integral, isso trouxe a necessidade de contratar mais professores. Então, essa informação que o secretário de Educação deu. Então, tem essa informação aí também por parte da prefeitura. E o secretário de Educação
disse que na semana que vem, a partir aí de segunda, terça-feira, tem que ficar de olho. Provavelmente na quinta ou na sexta, porque vai ter o resultado da aferição dos negros. Provavelmente sai na segunda. Entra o prazo de recurso, né? Terça e quarta. Quinta sai o resultado final. Então eu aposto numa chamada sexta-feira. Chamada do concurso público de São Caetano do Sul. Aí para todos os cargos. Vamos ver se vai ser maior do que a chamada anterior. Então provavelmente vai chamar de novo aquele povo. E mais um cadinho. É o que eu estou acreditando que possa acontecer. E ele disse que vão fazer as integrações. Aparentemente, né, o que parece ser, é que a Prefeitura de São Caetano tem pressa. Ela tem pressa resolver logo essa situação para que estes candidatos convocados assumam o mais rápido possível. Então essas são as informações que temos no momento, tá? E mais uma vez, o conselho que eu dou, compareça ao procedimento lá de hétero identificação. Se você não for, vai dar alguma coisa errada, provavelmente eliminação no concurso, tá certo? É isso. Boa sorte no procedimento. Até a próxima. Valeu!